learn here. We can learn here. O que tem aí? First blood. There might be some good supplies this way. Here. The revived flight will arrive in 1 minute. Trap deployed. Ship terminal is almost ready. Changing mag. Voltou a call aí? Get the dog tags and help them return. Eu vou fechar meu jogo e vou voltar aqui, ó.
E aí, estão me ouvindo agora? Estão me ouvindo agora? Agora, drop bird pegadinho. Estão me ouvindo agora? Tô. É, agora eu tive que sair do jogo, velho. Olha lá. Ladrão de Mike. E o Luquinha, não voltou? Tá voltando agora. Mas ele tá off ainda, cadê? Tá voltando aí, ó. Cai de paraquedas. Ah, ele tá caindo aqui. Pra o ladrão de Mac. Eu tive que fechar o jogo e voltar pra voltar a cal, mano. Tá só time de ladrão aí, mano. Viu, mano? Meu celular fecha o jogo e volta rápido até, né? Se for ver, né? Se anda. Tem celular que eu vejo que demora pra caramba pra fechar o jogo e voltar. Quanto tempo demorou o meu ali pra voltar? Vambora, vamos pegar a arma de drop aí, ó. Nada que Deus me deu. É pra neta. Hora que eu vou varrer. Só a placa gorda aqui, quem quiser, ó. E outro P pra Nexo. Bora. Helicóptero chegando aí, ó. Helicóptero. Oh, o cara veio trazendo até uma 12 ali, um HS. Quem quiser, ó, tem um HS ali. Dá uma toque aí. Drop here. Cara da puta, ó. Pô, o cara ficou desse jeito. Vamos pro L. Bora. Teve um que correu, né? Joguei bomba e bateu desespero. Um, dois. Dropa. Chip terminal is almost ready. Matei o lateral direito aqui, ó. Aqui, ó. Eu tô indo aí. Marquei. Tô indo com você, Júlio. Segura que eu vou subir. Sim, placa, tá? Sim, placa. Aonde que ele tá, Júlio? Aqui, ó. Não, ali, ó. Marquei. Sim, placa, bro. Tá dentro da casa? Sim, placa, tá. Não, aqui, ó. Tá atrás da pedra. Boa, bravo, boa.
Ó, tem um muito miado aí, ó. Bora, pô. Se acuerdan en el tino ahora de todo. Morupa, morupa. Trap deployed. Trap deployed. Aqui pra cima tem, ó. Vambora, vambora, vamos ruxar, vamos pegar eles no refrag aqui, ó. Agrupa. Tem trap. The airdrop is coming. Enemy down. Enemy cara, fumaceira, respeita. Get out of this smoke. Engaging the enemy. Matei a dois. Pegaram um aqui, ó. Os nossos, ó. Desce, Luquinha. Levanta ele, Júlio. Deu de cor. Tem trampa ali. Corre pra direita. Que aí, olha lá os tiros de 12 desses caras! Mata com tiro de 12 de longe, velho! De longe! Olha a distância que esses caras. Ah, vai se foder, o Regidite do caralho! É um tiro pra cada aí, ó. Um tiro pra cada a qualquer distância. Você acha que ninguém percebe? Você acha que ninguém percebe que tá com o OBB? Tá com a pastinha OBB modificada aí, né, o lixo? Calma, bebezão. Uhum. Tá bom. Essa distância que você deu tiro em mim não derruba nem com modo lendário, filho. Você tem que estar mais colado pra derrubar com tiro. Para, ninguém é idiota, nossa, não. Você não derruba. Ninguém não. É idiota, denuncia, não. Cuzão. Lógico que eu vou denunciar. Vou denunciar e vou postar no meu canal lá ainda, o seu babaca. Você acha que ninguém percebe? Estão estragando o jogo aí, ó. Estão estragando o jogo aí, ó. Vocês acham que é bonito isso daí, ó. Vai jogar Free Fire lá, o bando de lixo. Vai, bando de lixo. Bando de lixo. Fraco. Chorão. Quer fazer um X1 comigo? Vocês têm meu canal e quer alguém aí aceita fazer um X1 comigo? Vai, monitorado? Gente, vai pro lobby, presencial? Pra olhar se não tem pastinha modificada aí? Vamos fazer? Se eu não prego você, Kamek? Seu lixo.